maternidade é um dos momentos mais belos na vida da mulher. Ela pode ser programada ou inesperada. Mas uma coisa é certa, não vem com manual de instruções. E não vem mesmo. Brenda era recém-casada quando engravidou. Ela também estava fazendo faculdade e não planejava ser mãe por tão cedo. Minha gravidez foi inesperada. Não imaginava que eu pudesse ser mãe, até porque eu estava num curso, estava estudando e tal. Mesmo sendo casada, minha gravidez era um plano futuro. Mas assim, mesmo sabendo que eu sempre quis ser mãe, assim, sabendo que maternidade era uma coisa próxima a mim. Com a surpresa, vieram também os desafios. Brenda continuou os estudos e o trabalho, tarefa nada fácil. Mas difícil mesmo foram os primeiros dias da maternidade. Mas a minha sorte foi porque minha gravidez foi muito tranquila. Então, assim, eu passei minha gravidez toda sem ter enjoo, acordava. Minha gravidez foi muito prazerosa. Então, eu não tive tanta... não tive problemas. Na realidade, ser mãe faz parte do universo feminino. Mas quando isso acontece, e ainda mais hoje em dia, com o tanto de tecnologia que a gente tem e acesso, né, a essas informações, internet, WhatsApp, os blogs, né, com tanto de informação, então elas chegam aqui realmente com muitas dúvidas. E a gente procura, né, trabalhar ao máximo em cima dessas dúvidas para não virar mito. Ser mãe de primeira viagem é delicado. Imagine isso tudo somado à adolescência. Estava muito assustada. Eu não queria, até o terceiro mês eu tinha o pensamento de querer tirar. Aí, mãe veio, conversou comigo e agora tá de boa. A mãe de Esther aceitou bem a notícia. Já o pai teve mais dificuldades. Foi um pouco complicado, assim... Mas foi de boa, eu recebi a notícia e não tem mais como fazer nada, né? A gente tem que apoiar agora. Para Esther, enfrentar o preconceito das pessoas tem sido a maior dificuldade até agora. Mas com o apoio da família, ela está prosseguindo. As pessoas julgam demais. Aí ter o apoio é bom. Além desse apoio, é muito importante também acompanhar cada estágio da gravidez. A oportunidade do pré-natal existe justamente não só para a gente estar fazendo exame, mas também cuidando da cabeça da gestante. Pensando em todas as novidades que a maternidade traz para a vida da mulher, Brenda decidiu criar um blog para compartilhar suas experiências com outras mães. Muitos dos sites mostram só aquele outro lado, aquele lado bonito, aquele lado lindo, aquele lado que não é o que acontece. Então, a minha iniciativa de fazer um blog sobre maternidade foi justamente isso. Mostrar o outro lado. Mostrar um lado da mãe, um lado feminista e um lado que... eu não vou dizer que a maternidade é horrível, não. Como eu disse, eu amo ser mãe. E se eu pudesse, eu teria 5. Se eu pudesse. Mas não é só isso. Existem várias coisas. Infelizmente, ainda existem muitas coisas atrás da maternidade. E apesar das dificuldades, ser mãe é muito mágico. Ai, é muito gostoso. Eu falo assim, eu adoro ser mãe, eu amo ser mãe. Maria Eduarda, assim como ela está com 1 ano e 4 meses agora, é um momento de descobertas. E assim, é muito lindo, porque todo dia ela aprende alguma coisa. Mamãe, mamãe, bom dia. Ai, quando ele está mexendo, muito bom. Para descobrir o sexo. Na ultrassom. Foi muito bom também. Coração dele batendo.